Ditadura, meu Deus, que pendura. Eu não faço loucura e tô passando mal. Passa mês, passa anos e ano, e a coisa não muda, está sempre igual. O salário do jeito que tá, já deixei de comprar as miudezas geral. Fico bravo, feito uma cobra, no bolso não sobra um bendito real. Fim de mês eu recebo o salário, de novo eu saio pras contas zerar. Mês passado eu paguei o mercado, esse mês eu não pago, vai ter que esperar. A quitanda, a farmácia, o barzinho, divido um pouquinho pra ninguém chorar. Não paguei o dízimo na igreja, gastei com cerveja, Deus vai perdoar. Desespero é quando acontece, se alguém amanhece meio doente. A doença mata devagar e o valor da consulta mata de repente. Então vai pelo INPS, quem bem amanhece tem 30 na frente. O doutor na cadeira se ajeita, rabisca a receita e nem olha pra gente. Fui atrás de um rabo de saia pra quebrar o estresse dessa vida cruel. Pernoitei com uma moça tão linda, com cabelos pretos, dos lábios de mel. Uma noite de pura orgia, eu me divertia fazendo escarcéu. A alegria durou só um pouquinho, voltou o chequinho que eu dei no hotel. Tempo passa, tudo permanece e não acontece nada de novo. Poderoso como estrogonofe, a mistura do pobre é um pedaço de ovo. Quando eu vejo um governo falando que tá preparando um pacote novo, se prepara, compadre, comadre, lá vem mais pimenta no rabo do povo.